Olá, gente, boa noite, sejam todos bem-vindos. Hoje, nosso convidado aqui e vai falar de um assunto que eu acho que interessa muita gente: bruxismo, né? Você sabe que tem muitas. Conheço um monte de pessoas que tem muitas dores aqui, né? Acaba com os dentes. O bruxismo tem tratamento. E nós vamos receber hoje o Dr. Tiago Honorato, que ele é dentista. Ele vai falar para a gente sobre o bruxismo, o que pode fazer para melhorar esta doença que ataca milhões de pessoas. E você sabia que a pessoa que tem bruxismo também, ela não tem uma qualidade de sono boa? Então fica ligado aí com a gente, vamos entrando aí, que daqui a pouquinho o doutor Tiago ele está entrando aqui para nos orientar como podemos cuidar do bruxismo, né? Porque realmente o bruxismo é terrível, né, gente? E dores, muitas dores que as pessoas têm e as pessoas também às vezes acabam com os dentes. Selma, boa noite. Fátima, boa noite. Eleir, boa noite. Ângela, boa noite. Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos, tá? Oi, Selma, obrigado, querido. Um beijo para você. Boa noite a todos. Mariângela, ó, enquanto o doutor não chega, tá? Eu vou passando umas receitinhas. Não sei quem assistiu hoje o programa Mulheres, que eu ensinei a fazer lá uma. E fica bom, viu, gente? Ó, uma maionese de abacate picante. É diferente. Ele vai castanha e vai amendoim. Você pega um abacate maduro grande, tá? Corta, põe no liquidificador. Põe o suco de 2 limões. Põe meia xícara de azeite. Põe 4 folhas de rúcula, 6 folhas de manjericão, 4 folhas de hortelã, meia pimenta, dedo de moça e uma colher de café de sal. Bate tudo isso primeiro no liquidificador. Depois que você bater, bem batido, você vai acrescentar uma xícara de café de amendoim e uma xícara de café não de chá, viu? Uma xicrinha de café de amendoim e uma xícara de café de castanha de caju. Torna a bater novamente, bem batido. Está pronto a sua maionese de abacate Gente, experimenta fazer aí, depois vocês me contam, tá? É divina e super nutritivo, que o abacate é um alimento extraordinário. Tem magnésio, tem cálcio, tem luteína, é uma gordura boa, ajuda a baixar os triglicéridos, o colesterol ruim, aumenta o colesterol bom, é bom para a memória. O abacate é um alimento maravilhoso, ainda com castanha e o amendoim também, que é um outro alimento extraordinário. Além de ser um alimento maravilhoso em termos nutricional, ele é um alimento funcional, né? Até para as pessoas que estão fazendo regime, quem tem colesterol alto, triglicéridos, pode usar, que não vai aumentar, ao contrário, vai ajudar a corrigir, tá bom? Faça em casa que vale a pena, viu? Vamos ver se o doutor Tiago já entrou aqui. Doutor Tiago, sem H. Tá aqui. Doutor Tiago. Doutor Tiago vai ter que sair e entrar de novo. Tá o nome dele aqui, tá? Mas ele tem que entrar e para mim poder aceitar ele, por favor. Oi, doutor Tiago. Entra. Ah, entrou novamente? Vamos ver.
Doutor, não sei se você está com alguma coisa, está com algum problema na internet, mas parece seu nome aqui, mas não dá para aceitar. Não é possível a transmissão. Então eu peço para você sair e vou entrar novamente. Começar do zero. Enquanto o Dr. Tiago vai lá, eu vou dando uma receita aqui. Rita, Aparecida, boa noite, Aparecida. Ardori. Tiago, boa noite, doutor Tiago. Tamo lá, vamos ver. Vamos ver se você conseguiu entrar agora. Essa é a primeira ainda. Vamos ver, gente. Olha, o doutor Tiago não entrou. Oi, Aparecida. Oi, Rosima. Obrigado, amiga querida. Silmara, seja bem-vinda você e todos, tá? Muito obrigado, gratidão. Vera Lúcia. Rose, obrigado, Rose. Mariângela, oi, Mariângela. Paula. Vamos ver se o doutor Tiago vai entrar. Vamos ver. Gomes. Doutor Tiago. Agora deu, agora deu. Boa noite, doutor. Você tá bom? Bem, graças a Deus. Que Como honra ter vai? você aqui. Muito obrigado, viu? Para você Uma trazer a satisfação. informação para o nosso pessoal aí, falando sobre bruxismo. Ótimo, a satisfação é minha estar aqui. E aí, como é que tá trabalhando, doutor? Como é que tá o Trabalho consultório? no consultório, terminando as funções agora. Terminou agora? Isso. Tá. Doutor, fala para o pessoal em casa, para a gente começar nosso bate-papo, o que é o bruxismo? Então, o bruxismo é o ato de ranger, apertar, serrilhar os dentes, tá? Essa alteração, ela pode decorrer não só em adultos, como em até mesmo crianças. E, E aí, devido doutor, a essa disfunção, o pessoal descarrega tudo na região bucal. tá, e quais são os principais sintomas do bruxismo? Principais sintomas do bruxismo é o ato de ranger. Ele range os dentes, ele pode afetar doenças subjacentes, tá? Como causas como alinhamento e apertamento da maxila, entendeu? Então, são essas causas. Essa concentração neuromuscular também. Tá, isso pode provocar em muita gente muitas dores assim no maxilar, né, Na, doutor? isso, na articulação temporomandibular. Entendeu? Devido a essa carga mastigatória que Sim. afeta o côndilo, né? Nessa região. Então, aí muitas pessoas conseguem desenvolver disfunções até neuromuscular.
Tem pessoas que chegam até quebrar os dentes, doutor. Devido ao ranger dos dentes, a carga mastigatória do bruxismo ela é muito intensa. Geralmente é de 150 a 380 quilograma, né? Que a pessoa consegue descarregar durante essa disfunção. E devido a isso, a longa durabilidade, sem alguma causa, sem tratamento da causa, acontece muito disso, sim. Tem só um tipo de bruxismo ou existe vários tipos de bruxismo? Geralmente existem dois tipos de bruxismo, que é o bruxismo diurno e o noturno, né? Tá. E ele tem cura, doutor? Sim, geralmente assim, essas causas ela tem que ser verificada durante ao longo do tempo, né? E com isso a gente consegue aferir as funções neurológicas de cada paciente e conseguir identificar o que está acontecendo com cada indivíduo. Então, tem cura, né? Para que isso possa diminuir, o indivíduo tem que ter um bom sono, atividade física, para poder descarregar um pouquinho dessa tensão e ansiedade. Então, É, é, um, geralmente, se ele se conter, há cura, sim. tá, é um transtorno de ansiedade, né, doutor, que leva a isso, não é? Tá ligado, sim, é um transtorno de ansiedade Tá, e com tudo isso ele descarrega sem que perceba durante o dia, ele pode ser formado um tique, né? Até mesmo um tique nervoso, ele sei. começa a descarregar ali, ele começa a ter aquela tensão, né? E durante o sono, no ranger ou apertamento também dental. Ó, a creonista aqui, nossa amiga, eu tenho Sim. disfunção e já quebrei meu dente. E as dores são horríveis. Então, devido a essa disfunção, não só acomete a parte coronária, né, de cada dente, devido ao ranger, ao estressamento dentário, mas também pode ocorrer também com isso na região periodontal também, nos ligamentos periodontais, aonde começa a aparecer aquelas raízes, tá, expostas começa com tudo isso. Então, tem toda essa parte que acomete, infelizmente. Doutor, e se a pessoa não cuida, mas se ela deixa para lá, acha que é uma bobagem, isso na frente ela pode ter consequências, não pode? Sérias. Consequência, as consequências são graves, porque, assim, conforme o decorrer do tempo, se não há um cuidado, não há uma função sobre esse bruxismo, perde, sim, parte coronária devido ao ranger dos dentes, você perde altura e começa a ter problema na articulação temporomandibular, que é aqui na região do côndilo, onde fica atrelada a mandíbula e maxila, e assim, com isso pode também afetar o que? Dores no pescoço, dores de cabeça, tudo isso começa a afetar a função física da pessoa. Doutor, quando a pessoa às vezes tem uma doença dessa já, uma evolução muito grande, às vezes precisa de mais de um protocolo, além de procurar o dentista, procurar tomar alguma medicação para transtorno de ansiedade, para estresse e fazer até terapia, às vezes é necessário essas três coisas combinadas para ter um bom Sim, resultado. as três coisas, elas estão em conjuntos. Tem que ser feita os cuidados, tá? Tem que às vezes tomar um remédio para diminuir essa ansiedade, tá? E tudo isso a gente consegue tá tratando e diminuindo essa causa, tá? Além do indivíduo também, ele tá vendo o que está acontecendo durante o dia, poder fazer as atividades físicas também, para poder descarregar um pouquinho essas tensões. Então, tudo isso, sim, está atrelado com essas três funções aí. Precisa, às vezes, intervir com algum medicamento, alguma medicação, assim, para poder diminuir essa ansiedade. Tá, a Narcisa Lenz, ela está perguntando aqui, ó,
eu tenho bruxismo noturno, meus dentes ficam rangendo todo o período do sono. Ainda brincou aqui assim, não é que eu escuto, mas já me falaram, todo mundo em casa me fala. Então, isso, o bruxismo noturno, ele decorre muitas vezes de 3 a 4 vezes assim durante o sono. E essa função de apertar e ranger é de 8 a 10 segundos. Então, durante esse período do sono, ocorre sim essa função. O indivíduo ele começa a apertar os dentes, descarrega ali intencionalmente, sem perceber, e começa a apertar. Aperta e range. Há casos Isso que também, até bate maxila com mandíbula. olha, isso também pode causar alguns dentes começar a ficar entortar, não pode, doutor? Com o tempo, se não Então, cuidar? com tudo isso, assim, devido a essa pressão, a essa carga intensa mastigatória que é decorrida e descarregada sobre os elementos dentais, ele começa a pinhar, começa a ter giroversões, a desenvolver maloclusão, né? Que é o que a gente, no termo odontológico, maloclusão é fora de oclusão, começa a entortar, começa a giroverter, porque devido a isso, ao bruxismo, ele range. Então você perde o que é a altura do elemento dental. Então acontece isso realmente. E é aí onde começa o agravamento do bruxismo. Tá. A nossa amiga Jussara está perguntando se tem um momento da vida que aparece mais o bruxismo. Isso daí não tem momento da vida. Isso daí, de repente, o indivíduo ele está ansioso, ele é ansioso, entendeu? Então, desencadeia esse ranger de dentes. Então, assim, eu vou te falar, o momento assim que acontece mais é quando você está com uma crise muito intensa de ansiedade, é quando você está muito tenso, entendeu? E um estresse tá, da sua vida cotidiana, você não está conseguindo relevar, então é nesses momentos que desencadeia esse tipo esse tipo de disfunção. Tá? Isso pode acontecer em pessoas jovens e até pessoas com uma certa idade, né, doutor? Exatamente. Tem casos assim, o bruxismo, né? Não escolhe. A pessoa desenvolve. Então, se uma criança de 5, 6 anos, que eu já tive casos, né, é hiperativa, é nervosa, é tensa. Então, durante o dia, pode decorrer bruxismo diurno, que é um tique, que é uma expressão de ela se locomover e expressar a força mastigatória. E de noite, aí sim, quando a criança descarrega muito as tensões nervosas durante o decorrer do dia, né? Que ela descarrega durante o sono, tá? E o adulto a mesma coisa. Ó, doutor, e como é feito o diagnóstico? Tem algum exame, depende muito desse bate-papo com a pessoa, ou só de você dar uma olhada, fazer uma avaliação, já dá para saber se a pessoa tem bruxismo? Então, a avaliação é feita de duas formas, tá? A gente consegue identificar um indivíduo, um paciente que tem o bruxismo durante o decorrer de sua vida, quando os dentes, as incisais dos dentes, elas estão desgastadas, tá? Estão baixas. Quando o indivíduo apresenta muitas vezes dores musculares, tá? Na região de côndilo, tá? Estalido, a gente consegue também identificar aí uma perda considerável de dimensão vertical, que é onde você começa a serrilhar os dentes perdem a altura e aí aqui começa a afligir na articulação, tá? Também tem o exame eletromiográfico, tá? Que ele mede as tensões dos músculos, tá? Masséter e temporal, tá? Masséter e temporal. Que aí ele mede, são colocados eletrodos e vê o momento e a hora que esse músculo ele consegue começar a descarregar ali as suas tensões. Então é dessa forma que a gente consegue identificar o indivíduo que está com um bruxismo acentuado e crônico também. Sei. Marcos Donato está falando aqui, grande doutor Tiago. Abraço.
Obrigado, Marcos. A QVM08 Mendonça. Boa noite. Doutor, tem muita gente que às vezes vai no otorrino e fica com dor nessa parte, acha que é uma inflamação no ouvido, vai, o médico verifica, faz todos os exames, não dá nada. E a maioria, a pessoa precisa procurar também um dentista, que a maioria dos casos pode ser um bruxismo, não pode? Que leva essa pessoa a ter uma dor constante no ouvido, não pode? Com certeza. Então, não só a dor na região do ouvido, como No ouvido, postura também, até mesmo. Toda hora o indivíduo começa a ter dor no pescoço, no músculo, pescoço. começa a fazer aquele negócio, dor de cabeça também. Isso tudo influencia, tá? E muitas vezes nessa hora a gente consegue identificar isso. Tá? Então, é bom procurar, sim, sempre estar em manutenção, fazendo as manutenções periódicas com o dentista, tá? Para a gente poder estar identificando isso, porque assim, muitas pessoas não sabem que sofrem desse mal. Vai levando, né, doutor? Vai deixando, né? E às vezes, Exatamente, vai deixando, não percebe o que está acontecendo e aí acaba decorrendo tudo isso e achando que é outro tipo de problema, quando na verdade é um problema simples, não tão fácil de resolver, mas é simples de interceder. certo. Isso pode também atrapalhar a mastigação, doutor? Com certeza. Atrapalha assim na mastigação, porque ao longo disso a pessoa não consegue perceber, não consegue identificar, ela começa a descarregar ali, aí começa a má oclusão, tá? E aí é onde começa a bagunçar todos os elementos dentais. Então disso começa a provocar estalido até mesmo na boca, na região condilar e começa a afetar. Doutor, isso também pode causar, porque tem pessoas que têm uma dor de cabeça quase constante e tem aquele desconforto aqui que sobe para a cabeça, né? Tem muitos casos Exato, assim, que as pessoas até acham que é enxaqueca, né? Então já exatamente. tomou tudo que é remédio para enxaqueca e não melhora. Isso também pode ser uma causa, não pode? Com certeza, porque assim, com esse tipo de disfunção, acomete o quê? A longevidade da articulação temporomandibular. Então, afeta isso, tem estalido, dor de cabeça sobe, aí vira crônica. Então, a pessoa não consegue identificar, e é disso daí que é o decorrente. Tá. Isso pode atacar até aquelas dores que a pessoa fala: Nossa, eu vivo com dor na nuca. Vai medir Exato. a pressão está normal, né? Tem caso de pressão também. Verifica a coluna está normal. Isso pode ser dos dentes, né, doutor? Com certeza. Isso decorre muito disso daí, né, de apertamento dentário, até também fugindo um pouquinho, né, do siso. Terceiro molar também pode acontecer Tá. isso, região postural também. Postural, dor na região do pescoço e cabeça. O dente não é só para mostrar, para um sorriso bonito é legal, né, doutor? É Mostra legal, mas tem que ser alegria, né? tratado. É bom. Mas ele é Exatamente. muito mais do que tudo isso, né? Tudo é muito. Exatamente. Aliás, o corpo humano é perfeito, né? Tudo tem o porquê de ser, né? Exatamente. Tudo tem uma função. Todos os dentes É. eles exercem a função na cavidade bucal e se você não tem um devido cuidado, acomete muitas coisas. Doutor, durante muito tempo as pessoas falavam assim: ai, mas eu tenho medo de ir no dentista, por questão de dor e também questão de bolso, né? Tudo porque tem trabalhos dentários, lógico, implante, alguma coisa, que são muito caros. Mas, no geral, o dentista não é nada esse absurdo que as pessoas colocam. De repente, as pessoas se cuidam bem antes dos dentes, lá na frente ela evita de gastar muito mais, não é? Exatamente. Se você tem um cuidado periódico, você evita o gasto, entendeu? Porque assim, o que acomete muitas vezes é a falta assim, de cuidado. A pessoa vai deixando, deixar de cuidar. E aí o que acontece? Quando você vai ao dentista, é um gasto enorme, porque assim, soma, Sim. né?
há vários elementos dentais que estão acometidos de repente por cárie, até mesmo essas disfunções que precisam colocar dispositivo para poder ajudar na melhora. Então, com tudo isso, eleva um pouquinho os valores, né? Então, assim, muitas vezes é do ser humano deixar, vai deixando, e quando vai cuidar, aí fica com aquele trauma. E muitas vezes não só é o trauma de financeiro, mas é o trauma, tá, físico e mental, que é o medo do dentista, o medo dos cuidados, o medo da dor. Ele de repente já vem acometido de dores, conforme o bruxismo ocasiona também, e outros elementos dentais. E aí gera o quê? Um desconforto para o paciente, entendeu? Nesse sentido. E aí, assim, aumenta, claro, em valores, né? E aumenta também a ansiedade e as disfunções bucais, porque você deixa de fazer o tratamento adequado. E outra coisa, as pessoas precisam ter cuidado também, doutor, porque a sua boca, se você não tiver os cuidados, você pode ter outras doenças muito sérias, né? Doenças renais, doenças do coração. Quantas doenças você pode ter quando você não tem os seus dentes bem cuidados, com bactérias, você vai engolindo tudo isso. Isso mais na frente pode trazer consequências muito sérias de saúde também, né? Ah, sim, com certeza. As bactérias existem, né? E a boca é assim, não é um poço, né, de bactéria, mas é onde contém muitas bactérias, né? Muitas E bactérias. assim, o nosso organismo luta contra elas, né? E se assim, se você deixa proliferar, é muito arriscado isso. Elas hoje em dia, devido assim, às vezes eu preconizo com alguns pacientes meus que hoje em dia, bem antigamente, não se ouvia falar de repente de bactéria de canal instalar, ou então foi para a cabeça, essas coisas assim. Acontece, mas hoje em dia está acontecendo mais devido, eu acho assim, à alimentação. A alimentação do indivíduo está um pouquinho escassa, não está muito adequada, então se prolifera, de repente o organismo ele está mais suscetível a isso, tá? Hoje em dia, mais os jovens de hoje, tá tudo suscetível nesse sentido. Então tem que ter um cuidado periódico sobre isso. E é muito perigoso, Muito. porque assim, causa problema estomacal. Muitas vezes o hálito, o mau hálito não é só estomacal, é bucal também. Então causa problemas periodontais. E isso tudo, as bactérias percorrem o organismo, o corpo humano, e aí elas vão se instalando. Então tem que ter um cuidado excessivo na cavidade oral. Doutor, escovação também, porque as pessoas acham que tem que só escovar os dentes de manhã, depois do almoço e depois de janta, e às vezes não dá nem tempo de escovar direito, né? Principalmente depois do almoço, as pessoas às vezes estão com pressa, não escova direito. Então, assim, toda vez que ela comer, principalmente coisas que têm açúcar, né, café, tudo, o certo seria escovar os dentes, não seria? Corretamente seria a higienização, né? Mas a gente preconiza pelo menos 3 vezes ao dia, né? Para poder, assim, Tá. ter um cuidado especial. A última escovação, a noturna, é a principal, tá? Que é onde você deve, pelo menos, fazer o uso do fio dental, tá? Para evitar, assim, cáries interproximais, tá? Que é aquela cárie que acomete entre um dente e outro. Essas cáries são as piores, são as mais complicadas de se tratar, entendeu? Porque acomete um dente e outro. Aí é onde a gente volta lá naquele contexto, fica mais caro. Por que fica mais caro? Porque de repente a cárie não acometeu um dente, sim dois, devido que a falta de uso do fio dental, assim, não é a pouca higiene, mas a falta de cuidado excessivo, porque tem que passar o fio dental e logo após a escovação. Então, assim, eu sempre preconizo a última escovação. É a principal, onde você tem que sempre estar higienizando com fio dental, né? Nos espaços interproximais, e aí sim faz a escovação com dentifrício, que é com pasta, e de repente até um enxaguatório seria bom. Tá. Os enxaquatórios pode ser com álcool ou sem, tanto faz, doutor? É melhor assim, dependendo do enxaguatório, eu indico pelo menos 3 vezes por semana, porque se for com álcool, muitas vezes acaba um pouquinho com a flora bucal,
tá? Você Tá. fica mais suscetível, o pH da saliva ele abaixa e aí fica mais suscetível o quê? A cárie, entendeu? Então eu indico pelo menos umas 3 vezes com álcool, né, por semana, tá? E o sem álcool pode fazer o uso todos os dias. Todos os dias, é mais seguro, né? É. Exatamente, é mais seguro. Mas assim, o mais importante, tá, para a higienização é escovar língua e bochecha e céu da boca, né, que é palato, tá? E você fazendo Tá. essa higienização, língua, bochecha e palato, não tem como ter cárie. Tá. Olha, é um todo, né? É, não é só o Exatamente. dente, não. É a boca num todo, né, doutor? A boca E, não e uma, todo. e uma limpeza dentária, assim, procurar o dentista e fazer, o ideal seria 3 vezes por ano ou 2 vezes por ano, dá. Eu indico a cada 6 meses, 2 vezes por ano, né? Tá. Dependendo, tá? Da flora bucal, dependendo da higienização do paciente, entendeu? A gente pode indicar 2 vezes ao ano. Se não, eu indico de 3 em 3 meses, tá? Porque de repente um indivíduo, aí a gente volta nos problemas físicos. Tem problema estomacal, muitas vezes eles não sabem. Por que acumula aqueles cálculos dentários, sabe? Atrás do dente fica aquelas pedrinhas, aquele cálculo. Muitas vezes decorre o quê? De medicação, tá? Terapia medicamentosa por alguma coisa que o indivíduo tenha sofrido ou está sofrendo durante o período de vida e muitas vezes problema, a maioria é problema estomacal. Então, assim, o pH baixa, o salivar, né? O pH salivar baixa e aí é onde começa a fazer aqueles cálculos, né? No dente. Então, assim, se você vê que está formando, tem formação excessiva, que dali vai, ele acumula na região cervical, que é bem ali no pezinho do dente, né? E aí depois o que que acontece? Acumula ali, logo após, inflama a gengiva, tá? Se você não faz o cuidado, não faz a retirada desses cálculos, ou seja, a limpeza e a raspagem, ele vai para o periodonto, para o osso. E aí complica, que aí é onde você começa a perder tecido de sustentação dentária. Muitas vezes aquelas pessoas que falam, meu dente ficou mole, ficou com mobilidade e tá caindo. Então, decorre disso, tá? Muitas vezes o indivíduo ele não percebe, não tem essa informação que tem que retirar aquele cálculo, e aí sim, passa da gengiva para o periodonto, porque é para o osso, né? E aí começa a perder. Nosso organismo ele é muito essencial e esperto, que quando tem as bactérias ele foge. Dito isso, o que você vê? Quando tem problema na cervical, a gengiva ela retrai um pouquinho, ela começa a retrair, inflama, retrai, e depois disso as bactérias passam para o osso. E aí perde alimentação. Então, com isso, André, eu sempre indico, pelo menos, se o indivíduo, se eu vejo na consulta que tem uma excessiva formação e de repente ele não está vendo a causa, né, o motivo disso, então eu indico de 3 em 3 meses a limpeza e raspagem. É, doutor, e outra coisa, é legal a pessoa fazer isso, porque quando o dentista vai fazer a limpeza, ele vai verificar os dentes da pessoa para fazer a limpeza, né? E ali mesmo ele pode, de repente, uma coisa que a pessoa não está sabendo, o dentista vai enxergar aquilo e vai orientar aquela pessoa para que aquilo não se torne mais grave na frente, né? Exatamente. Exatamente. Você pode detectar um problema na cavidade oral, muitas vezes quando você passa o fio dental. Você passa o fio Tá, dental na região interdental, não tiver com sangramento, tá? A não ser que você passe e machuque a tua gengiva, não tiver com sangramento, tá excelente. Se você vê que o fio dental tá sangrando ou você tá de repente escovando, você sente que tá com problema sangramento na gengiva, então aí sim, você está identificando, você consegue identificar alguns problemas e você tem que procurar um dentista para poder tá. fazer os exames corretos. E nisso também, André, esses problemas gengivais muitas vezes decorrem também do excessivo ranger de dentes. Porque o indivíduo ele descarrega, já pensou, você imagina, 150 a 380 quilos, né? Um ranger de É muito. dente, tá? É muita carga mastigatória. Isso afeta o periodonto. Então começa daí a fazer aquela toda a distorção, a disfunção dos elementos dentais. Começa aí também.
entendeu? O bruxismo também ocasiona Sim. isso. Dentista é uma coisa, é igual você tem que fazer. Eu acho assim, as pessoas deveriam não deixar acumular e não ficar muito tempo sem ir no dentista. É igual você fazer um check-up. Eu acho que o check-up você não tem que esperar ficar doente, né, doutor? Isso é O verdade. ideal era todo mundo fazer um check-up, pelo menos, né, 1 a 2 vezes por ano, né, para ver como é que Isso. está tudo, seus níveis de colesterol, seu nível de glicose, de tudo. O dentista é a mesma coisa, é saúde, né? Ele tem que fazer parte desse pacote, né? Com isso, você pode evitar inúmeras doenças e ter uma qualidade de vida muito melhor, né? Com certeza. Se o indivíduo, o paciente, o ser humano, ele começa a ter essa visão, esse tipo de entendimento, tá? Com certeza tudo muda. Até o que come, né, doutor? Ele vai refletir muito nos seus dentes, né? Se você Sim, a come dieta, muito. a dieta, a É, dieta influencia muito, porque tem dieta, a dieta cariogênica que a gente fala, né, que nós odontólogos temos esse linguajar, assim, muito trigo, muita bolacha, muito macarrão, muito carboidrato. Eu tenho que tomar cuidado com a dieta, tá? Muita fruta eu até indico, tá? Mas dependendo da fruta no período noturno, eu já também não indico, que nem uma banana ou então uma manga. Então tem que fazer bem. Fez o uso, ingeriu, fez a ingestão, então faça bem a higienização, porque a dieta ela conta muito na cavidade, entendeu? Então se você faz também uma alimentação boa, e não só na cavidade, mas o seu organismo, todo mundo, todo não responde, todo, é né? verdade, é verdade. É. Comer de verdade, comida de verdade é a melhor comida, não comida industrializada, né, doutor? Aprender a comer comida de verdade vai melhorar você num todo, não só nos dentes, mas vai deixar você melhor na vida, né? Para tudo, né? E nunca é tarde para começar isso, né? Não, sempre o indivíduo tem que preconizar isso. Tem que Sim, fazer um modo de vida para você poder se alimentar, para você poder viver bem, né? Não é é. só, não é só a cavidade oral, mas é um todo, né? Então sempre tem que poder estar se policiando, né? Pode, pode, Onde fica? pode umas coisinhas ou outras, umas balas, né? Umas coisas assim, Sim, além sim. do possível, É, mas faça a higienização, que não seja direto isso, sempre esse tipo de alimentação, para poder assim você estar num todo, né, no geral, bem. sim. Eu acho que a vida não precisa ser chata, né, doutor? Ah, não, Exatamente. não vou tomar um copo de refrigerante por causa dos meus dentes. Não precisa tomar refrigerante todo dia, nem deve, tá? Mas de vez em quando você tomar meio copo, você vai num aniversário, né? Mas se você pode evitar, melhor. Mas tudo de vez em quando é permitido para a vida não se tornar tão chata, né? Não ter necessidade da Isso, pessoa ser extremista, né? Mas eu acho que você ter os exatamente. cuidados no dia a dia é fundamental da sua saúde num todo, com os dentes, com a sua saúde no geral. Isso é fundamental e necessário, né? Com certeza. Tem que tornar isso fundamental para poder Sim, sempre estar sim. tá bem, né? É. Onde é seu consultório aqui, doutor? Eu estou aqui na Rua Bresser, perto Ah, do, tá, do... super central. É fácil? Isso, exatamente. Na Tá. região central. E como é que as pessoas. Você está atendendo normal nesse período agora? Como é que você está Então, atendendo? agora eu estou com uns horários reduzidos, né? Mas eu estou atendendo normal. Tá? A gente está entrando em Tá. horário reduzido, marcando assim horário reduzido para poder evitar esse tipo de problema, né? Que Lá está no seu, causando. lá no seu consultório você faz a parte estética também ou não? Fazemos aqui estética, tá? Funcional, a gente Tá, também preconiza também a articulação também, tá, temporomandibular, a gente tem atenção nisso daí, e outras coisas mais aqui. Implante, a gente também tá preconizando aqui, a gente faz alguns tá. implantes, mas estética também a gente está mais aí. Quer dizer, toda a parte dentária se faz lá no consultório. Sim, parte endodôntica e implantodontia, tá? Clareamento também, que aí já compreende na fase estética, né? E a gente está tratando tudo aqui. Ó, tá falando aqui, ó. É candidíase oral. Já usei nistatina e várias vitaminas e não deu certo. Então, a candidíase você pode tratar com esse tipo de medicamento. Eu, muitas vezes, a gente faz a higienização, né?
E indico também, assim, é uma coisa bem simples que eu gosto também de estar indicando para isso, tá? Que é um bochecho, tá? De água, sal e vinagre, tá? Você faz a higienização com gaze, tá? Sempre. Mas isso também decorre também do sistema imunológico, tá? Baixo, de repente abaixou Baixa alguma coisa imunidade, e é. aí aflora isso. É Exatamente, verdade, tá? E é aí o que que verdade. eu faço? Peço para sempre estar o quê? Quando o paciente apresenta esse quadro, a gente está fazendo o quê? A limpeza, tá? Raspagem dos dentes, limpeza e profilaxia, né? E com gaze, e aí sim, eu indico esse tipo de bochecho, tá? Geralmente morno, 3 vezes Tá. ao dia. Uma limpeza também aí, com bicarbonato também antes de fazer o bochecho também é legal, né, doutor? Sempre. Então, na profilaxia a gente sempre faz o jato de bicarbonato, né? Tá, E a limpezinha dos dentes. Sempre. Tem tá. que ser feito porque assim, aonde penetra ele aflora. O bicarbonato, ele começa. Não é que ele clareia, né? Ele limpa Sim, todos. não, Porque não é os para isso. nossos. Eu estou falando justamente para candidíase, não para limpar os dentes. Eu estou falando no caso da Exatamente. candidíase, Isso. para fazer uma limpeza na boca dela com bicarbonato, né? Você enrola o Isso. algodão, um pouquinho de água, põe no bicarbonato e limpa toda a boca. E depois você faz o bochecho, né? Também pode ser. Eu também Tá. indico também. Eu faço Aham. também, às vezes, muitas vezes, o paciente, não gosto de água, só vinagre. Eu indico também água oxigenada também. É É bom ótimo, também. é. É É. ótimo. Doutor, como é que as Conversa. pessoas marcam o horário com você? Então, elas podem estar agendando pelo WhatsApp, né? 98140 7908 ou o telefone fixo, que é 2291 0557. Vamos lá, doutor. Ó, WhatsApp 011 011 9 é 8140 98140 7908. 7908. Isso. Tá. Ó, então o WhatsApp, marca aí, doutor, ó. Doutor Tiago Honorato, tá? 011, se for fora de São Paulo, né? Porque muita gente vem do interior de São Paulo, vem de outros estados e é tratamento também em São Paulo, né? Mas se for de Exato. São Paulo, não precisa colocar 011. É 981407908. 981407908. O telefone fixo do consultório dele no horário comercial, se você preferir ligar, você pode ligar também, que é 22910557, é isso? Exato. Ó, 22910557. 22910557. Doutor, queria muito te agradecer. Foi muito legal ter você aqui e ajudar as Obrigado. pessoas a orientar, que eu acho que a orientação na saúde é tudo, né? Desde a parte nutricional, a parte dentária, tudo, todos a previsão antes de ficar doente, você cuidar é o melhor caminho, né? Antes da coisa ficar pior, né? Então, assim, visitar sempre um dentista, não esperar que a coisa piora muito, né? Igual as pessoas agora, nessa pandemia, as pessoas estão deixando muitas coisas para lá, né? Com cuidado, ir com cuidado, né, doutor? Mas também não deixar para lá, né? Exatamente. Tem que sempre preconizar isso, a higiene oral, os cuidados periódicos, tá? Não deixar pioras, né? E sempre estar fazendo as manutenções necessárias. Doutor, você tem algum canal, tem alguma coisa na internet que você queira deixar? Eu tenho o meu Instagram, né? Que é o TMH Honorato com H. É, só esse, por enquanto que eu tenho. Tá. Ó, mais fácil também mandar o WhatsApp e ligar. Se você quiser mandar o WhatsApp, é 011 98140 7908. Se você quiser ligar no horário comercial, 2291 0557. Doutor, muito obrigado, viu? Conto com você mais vezes. Adorei falar com você. Obrigado pelo incentivo, por poder me proporcionar
elucidar um pouquinho, conversar um pouquinho sobre a odontologia contigo e espero estar sempre aí, ajudando o senhor Não, a foi muito melhorar bom, aí. tá? Muito bom Tá mesmo. ok. Gratidão, viu? Uma boa noite para você, Obrigado. tudo de bom. Né? Amém. Gente, se cuida. Né? Agora é o momento da gente se cuidar da nossa saúde no todo, ter os cuidados, sim, máscara, não abrir mão da máscara, de tumultos, tá? A coisa está muito mais perigosa que a gente possa imaginar. Nossa, e está muito triste, né? E eu queria aproveitar e já passar um tratamento aqui, uma indicação para aumentar o sistema imunológico. Porque eu acho que esse momento, tudo que a gente precisa nesse momento é aumentar o sistema imunológico e ter todos os cuidados. Para quem já pegou a Covid e está recuperando, pode fazer isso, e para quem não pegou, se vier pegar, ter uma recuperação mais rápida, né? Por que, aumentar o sistema imunológico é importante? Porque quem está com o sistema imunológico em alta, não só a Covid, mas qualquer outras doenças, você recupera muito mais rápido e previne outras doenças, como herpes, psoríase, pneumonia e várias outras doenças, e até a Covid mesmo, você usando, você pode, não que você vai evitar de pegar a doença, só você vai evitar se você tiver os cuidados, que todo mundo já sabe, mas vai aumentar seu sistema imunológico, você vai ter um ganho enorme. Então, um suco todo dia que você poder fazer é o seguinte: uma fatia de abacaxi, tá? O suco de um limão, 4 folhas de hortelã, uma colher de sopa de pólen, que é um granulado, uma colher de sopa de mel, um copo de água. Bater e tomar 2 vezes por dia. Você fazer uma pasta também, você pega, pode ser 50 gramas, tá? Se quiser dobrar também pode. Você pega 50 gramas de gengibre em pó, 50 gramas de açafrão da terra em pó, põe numa vasilha, mistura o mel até virar uma pasta, tipo a massa de bolo, e toma uma colher de sopa 2 vezes por dia. É ótimo para aumentar o sistema imunológico. Comprar também a vitamina D de 2.000 unidades, mais você toma a vitamina D de 2.000 unidades, junto com um comprimido de zinco, depois do almoço e depois do jantar, para aumentar o seu sistema imunológico. Compra a curcuma longa, comprimidos, toma 2 comprimidos depois do café da manhã. Compra o óleo de alho em cápsula, toma 2 cápsulas à noite. Tá? Isso é excelente para ajudar a aumentar o seu sistema imunológico, para as pessoas que já pegou a Covid e está recuperando, para as pessoas que não pegaram, para aumentar o sistema imunológico. Então, isso vai te trazer ganhos. E ter uma alimentação mais natural possível, mais rica em frutas, legumes, verduras, comidas de verdade, ter controle também das suas doenças, diabetes, obesidade, todas as doenças, isso se ela estiver controlada, também é muito importante neste momento, tá? Então, agora é o momento da gente ter um olhar para a nossa saúde, para a saúde da nossa família, para a saúde do outro também, né? Tem muita gente passando necessidade. Se você puder também, essas pessoas que estão passando necessidade, ajudar de alguma forma, não importa, mesmo com pouco, sabe? Para às vezes a pessoa que não tem nada, o pouco se torna muito. E não desperdiça alimentos. Usa o alimento num todo, as cascas, os talos, tudo isso você pode usar na sua alimentação no seu dia a dia, que está cheio de nutrientes. Tudo isso vai te trazer mais saúde e aumentar mais o seu sistema imunológico. Se você precisar de qualquer tratamento natural, tiver qualquer dúvida, onde eu posso encontrar esses produtos, André? Não só esse, mas qualquer tratamento natural, você pode entrar em contato, mandar um zap para a Natureza Equilíbrio, para o telefone. Não importa o estado que você mora, eles mandam para qualquer lugar do Brasil. 011 9
9162 9753. 011 99162 9753. Se quiser ligar, pode ligar de segunda a sexta no telefone 011 29 50 2304. 011 29 50 2304, tá? Gente, uma boa noite para vocês. Que Deus abençoe muito a vida de vocês. É o momento da gente também elevar nosso pensamento às orações, tirar momento para orações, pedir misericórdia de Deus, que não só cuida da gente, da nossa família, mas que cuida do mundo, né? Que salva as vidas. Uma boa noite para vocês. Fica com Deus e até a próxima, até amanhã, se Deus quiser.